Dia 6 de juli. Tamboe. Aiana Dordrecht. Adres MH Trompweg 235. 3037NE na Dordrecht. Tremendo zomer tambu. O grupo novo de farándula. Grupo Papi. O tá tremendo denso estilo e um ritmo único. Mano a mano, o Edge e seu grupo. E também tá caliente denso estilo. Um tambu de quita sombre. Um tambu sem descender. Animação DJ LOL. Bar e cozinha lota bom surti. Beveiligem anwezen. Entrada adelantada 10, na porta tá de 5. E costa começa 10 horas da noite, tem 14 de madrugada. Tambu, tremendo tambu, bazomer, caliente, mês cosco, solo com taquima. Pa informação, llama Palito. 0645-94-6712. Yanchi, 0622-40-5943. O Brian, 0683-083950. Echi, 0647-18. 8202 e Papi na 06-86-3639. Porra e a Cate no diferente estabelecimento aí na Dordrecht. The Plant, chama 06-23-48-1358. Milas Catering na 06-43-05-60-47. Of Toco Dingo na 07-86-1336-01. Dia 6 de junho. Tambu!